E aí galera, você quer aparecer aqui na Novos Horizontes TV e ainda ganhar um tablet? Então se liga, faça um vídeo pedindo o videoclipe que você quer ver aqui na nossa programação. Aí a gente roda o seu vídeo e o videoclipe que você pediu. Legal, né? Mas mais legal ainda é que você estará concorrendo a um tablet igualzinho a esse no final do mês. E quanto mais você participar, mais chances tem de ganhar? Então não fica aí parado. Manda o teu vídeo para vídeo@novoshorizontesfm.com e participe. Vídeo selfie, a qualquer momento na programação da Novos Horizontes TV. Música.